Bem-vindos à Toca Livros. Você ouvirá agora um trecho deste audiolivro. Antes de continuar, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para acompanhar todos os lançamentos e novidades. Vamos juntos dar vida aos nossos livros preferidos. Vivi assim sozinho, sem ninguém para conversar de fato, até que meu avião sofreu uma pane no deserto do Saara há 6 anos. Alguma coisa tinha quebrado no motor, e como eu não trazia a bordo nem mecânico nem passageiros, já arregaçava as mangas para tentar fazer esse conserto difícil. Era uma questão de vida ou morte. Meu estoque de água potável dava apenas para 8 dias. Na primeira noite, adormeci sobre a areia a 1.000 milhas de qualquer região habitada. Estava mais isolado do que um náufrago numa balsa à deriva no meio do oceano. Então vocês imaginem a minha surpresa ao amanhecer, quando uma vozinha engraçada me acordou. Ela dizia: "Por favor, desenhe um carneiro pra mim." "Quê?" "Desenhe um carneiro pra mim." De um salto, pus-me de pé como se houvesse sido atingido por um raio. Esfreguei os olhos, olhei com toda atenção e vi um homenzinho absolutamente incomum que me observava com ar grave. Meus olhos arregalados de espanto ficaram cravados nessa aparição. Não esqueçam que eu me encontrava a 1.000 milhas de qualquer região habitada. Ora, meu homenzinho não parecia perdido nem exausto, muito menos morto de fome, de sede ou de medo. Não parecia uma criança perdida no meio do deserto a 1.000 milhas de qualquer região habitada. Quando consegui finalmente falar alguma coisa, disse: "Mas o que você está fazendo aqui?" Ele me repetiu lentamente, como se fosse uma coisa muito séria: "Desenhe um carneiro pra mim." Quando o mistério é muito impressionante, não ousamos desobedecer. Por mais absurdo que isso tudo pudesse me parecer a 1.000 milhas de todos os lugares habitados e correndo risco de vida, tirei do bolso uma folha de papel e uma caneta. Lembrei que havia estudado sobretudo geografia, história, aritmética e gramática, e disse ao homenzinho num tom um pouco mal-humorado que não sabia desenhar. Ele me respondeu: "Não faz mal, desenha um carneiro pra mim." Como eu nunca havia desenhado um carneiro, fiz novamente um dos dois únicos desenhos que eu era capaz de fazer, o de uma jiboia fechada. E fiquei estupefato ao ouvir o homenzinho me responder: "Não, não, não quero um elefante dentro de uma jiboia. A jiboia é perigosa e o elefante ocupa muito espaço. Meu planeta é muito pequeno. Preciso de um carneiro. Desenha um carneiro pra mim." Então, desenhei. Ele olhou com atenção e depois disse: "Não, este aí já está muito doente. Faça outro." Eu desenhava. Meu amigo sorria gentilmente com indulgência. "Veja bem, isto não é um carneiro. É um bode. Ele tem chifres." Refiz o desenho, mas ele foi recusado, como os anteriores. "Esse carneiro está muito velho. Quero um que viva por muito tempo." Então, sem muita paciência, pois tinha pressa para começar a desmontar o meu motor, rabisquei o seguinte desenho. E arrisquei: "Isso é a caixa. O carneiro que você quer está dentro dela." Mas fiquei surpreso ao ver o rosto do meu jovem juiz iluminar-se. "É exatamente o que eu queria. Acha que preciso de muito capim para alimentar esse carneiro?" "Por quê?" "Porque meu planeta é pequenininho." "Certamente será o suficiente. Eu lhe dei um carneiro pequenininho." Ele inclinou a cabeça em direção ao desenho. "Não tão pequenininho. Olhe, ele adormeceu." E foi assim que eu conheci o Pequeno Príncipe. Levei muito tempo para compreender de onde ele vinha. O Pequeno Príncipe, que me perguntava um monte de coisas, não parecia nunca entender as minhas perguntas. Foram palavras proferidas ao acaso que, pouco a pouco, me revelaram tudo. Assim, quando pela primeira vez ele percebeu meu avião, não vou desenhá-lo, é complicado demais para mim, ele me perguntou: "Que é esta coisa aí?" "Não é uma coisa, isso voa, é um avião, é o meu avião." Senti-me orgulhoso de lhe dizer que eu voava. Ele então exclamou: "Como? Você caiu do céu?" "Sim, caí." "Ah, que engraçado." E o Pequeno Príncipe deu uma linda risada que me irritou bastante. "Quero que leve meus problemas a sério." "Então você também veio do céu.
De que planeta você é? Vislumbrei uma claridade no mistério de sua presença e o interroguei de modo direto. Então você veio de outro planeta? Mas ele não me respondeu. Balançou a cabeça levemente enquanto observava o meu avião. É verdade que em cima disso você não pode vir de muito longe. E ele entrou em um devaneio que durou um tempão. Depois, retirando de seu bolso o carneiro que eu lhe dera, ficou contemplando o seu tesouro. Vocês imaginem o quanto fiquei intrigado com essa espécie de confidência sobre outros planetas. Por isso me esforcei para obter mais informações. De onde você veio, meu rapaz? Onde é a sua casa? Para onde você quer levar o seu carneiro? Depois de um silêncio profundo, ele me respondeu. O que é legal dessa caixa que você me deu é que à noite vai servir de casa para ele. Claro. E se você for bonzinho, darei também uma corda para amarrar o seu carneiro durante o dia. E uma estaca. Amarrá-lo? Que ideia engraçada. Mas se você não o amarrar, ele vai passear por aí, vai se perder. Onde você pensa que ele vai? Para qualquer lugar. Andando sempre em frente, reto, para diante. Não faz mal. É muito pequeno o meu planeta. Andando sempre em frente, não dá para ir muito longe. Gostou do trecho do audiolivro? Então acesse nosso site e baixe gratuitamente nosso aplicativo disponível para Android e iOS e ouça hoje mesmo a versão completa da obra. E não se esqueça de deixar seu like, comentar e se inscrever no nosso canal. Toca Livros, trazendo vida a seus livros!